Olá, amigas e amigos. Espero que esteja tudo bem com vocês, porque lá vamos indo bem, graças a Deus. Eu tenho aqui um peco de carne de novilha que eu cortei aos cubos. E vou temperar um peco de alho. Alho em pó. Pimenta preta. É uma carne muito simples, mas muito, muito boa. Um pouco de sal. E um pouco de clura. Oh, um pouco de azeite. Um pouco de clura. E um fio de azeite. Vou deixar aqui temperado mais ou menos durante uma hora, hora e meia. Aí vocês podem deixar o tempo que quiserem. Ok. Mais tarde eu mostro o resto dos ingredientes que vai levar. Aqui numa panela eu vou juntar 2 colheres de sopa de manteiga de vaca e um pouco de azeite. Vou deixar aquecer. Aqui à panela vou juntar a carne e vou deixar fritar. A gente vai fritar bem fritinho. Depois de fritar aqui mais ou menos uns 10 minutos, eu vou juntar a cebola às rodelas. Cebolas médias. Pode ser rodelas grossas, não interessa. Vai cozer depois que a carne, depois que vem ela quase desaparece. E vou juntar também aqui uma cabeça de alho esmagado. Mais ou menos uns 7 a 8 dentes de alho. Vou-se fritar aqui um pouco. Have you been to Gloucester's Azorian Restaurant and Bar? See why the family-owned Azorian has been the North Shore's favorite Portuguese restaurant for nearly 20 years. Azorian's menu has something for everyone. Chef Manny plates amazing cataplanas and tapas, along with seafood straight from Gloucester's docks. They have all of your bar favorites, too, from burgers and pizzas to soups and sandwiches, all with Azorian flair. Enjoy international wines, local beers and refreshing cocktails, daily lunch and dinner specials, and always the catch of the day. Sit with your family, inside or on the patio, or watch the game with friends at the bar. There's even a private function room that's great for any occasion. See why the locals love the Azorian. Who's in the mood for Portuguese food? Bring your appetite to the end of Route 128 in America's oldest seaport. The Azorian, open every day at 133 Washington Street, Gloucester. See the full menu and make your reservation at azorianrestaurant.com or call 978-283-5500. Daquela pimenta piripiri
Mas não pica como a pequenina. Eu vou deixar fritar também aqui um pouco. Ok, já fica aqui mais ou menos uns 5 minutos. Vou juntar agora aqui um copo de vinho. Metade vinho branco e metade vinho tinto. Agora vou baixar o lume e deixar cozer lentamente, de vez em quando. Vocês verificam se precisa um pouco de água. Ok, a nossa carne está pronta. E pus a carne, levou uma hora e um quarto a cozer. E por duas vezes eu pus um pouco de água. Ok? Ela está saborosíssima. Agora vou acompanhar só com um pouco de arroz cozido. Eu não vou fazer mais nada. Agora é aí vocês que acompanhem o que aqui quiserem. E aqui está o jantar de hoje. Picadinho de carne de novilho com cebola e alho. Um prato muito simples e rápido de fazer. Mas muito, muito saboroso. Para acompanhar tenho aqui arroz branco. Quer dizer que eu não fiz muita coisa hoje. Um arroz branco com a carne. Ok, agora espero que façam e que gostem. Não se esqueçam de deixar um like, subscrever no canal, partilhar com amigas e amigos, ativar o sininho para não perder nenhuma das minhas notificações. Muitos beijinhos e uma muito obrigada a todos. Ok, bye bye. Aqui está um prato muito simples e delicioso. Okay, bye-bye.